Ai, louco. Ai, que puto, chora o menino, meu pai. Essa vai ser uma força, galera. Ô, chove. Uma força, meu irmão, tem uma moral. Olha só, olha ali pro profil, levanta uma força, mano. Olha o bolo, mano. Milan, angeng nunggu dah. Udah fumuk apa dah? Ay, Milan dah.